Oi, gente, eu sou a Raquel Lacerda da sua Casa Digital e hoje cá estamos nós aqui novamente em Alphaville, Barra da Tijuca. Vou mostrar para vocês esse projeto com 654 metros de área construída, 620 de terreno, estilo contemporâneo, pele de vidro, muitos ripados. E é isso, vamos embora pro vídeo. E aí, vamos para casa. Porta toda enripada, fechadura biométrica, tá? Ju, vai passar para cá. Já quero dizer para vocês que esse é um mármore bronze, tá? Bronze Armani, que eles usaram na escada. Guarda-corpo de vidro. E a gente tem essa sala aqui ampla, olha, que você vai comungar com a tua área de lazer. Mostra, Juju. E aí, voltando para cá, a gente tem uma suíte aqui no térreo que você pode utilizar como escritório, né? Ou até como uma suíte mesmo. Tem muita gente que tem algum parente, algum familiar que tenha dificuldade com escadas. Temos uma suíte na parte térrea, ok? Agora vou andando, Ju, vai de costas e eu vou andando com vocês para mostrar para vocês a cozinha. Eles fizeram um conceito de cozinha integrado, mas que ao mesmo tempo ela tá bem apartada, ela tá mais escondidinha e que vale super a pena. Aqui, olha, à minha direita a gente tem um lavabo, ok? Tem esse vão aqui. Gente, possibilidades de decoração aqui tem inúmeras. Decorador também é o que não falta pra gente indicar. Mas eu quero muito que vocês prestem atenção que a gente tá filmando sem luz. E nós não trabalhamos com efeito, tá, nas filmagens da gente. A gente não traz filtro pra filmagem pra realmente ficar o que é. Então ela tá toda em pele de vidro. Então isso traz uma luminosidade pra dentro da casa, certo? E logo aqui à minha direita temos a nossa cozinha. Com essa ilha linda em mármore calacata. Mostra, Juju! A cozinha, eles optaram por colocar um cimento queimado, tá vendo? O que eu acho ótimo. Primeiro que é uma coisa muito atual, né? Que tá se usando muito hoje em dia. Mas se você quiser colocar revestimento, fica a seu critério. Você não tem que quebrar nada, porque ela já tá aqui só na pintura. Então é mais fácil a colocação, né? E aqui, que ilha. E, gente, eu amo ilha. Ilha é vida. Que casa gostosa. Enfim. Bancadão, temos essa janela em cima da pia, que eu acho também uma bossa bem legal, porque traz uma claridade para a cozinha, traz um ar puro para a cozinha, se abriu ali, tem ventilação. E presta atenção como essa casa você comunga com lazer. É, na verdade, ele se torna uma extensão. Então, de dentro da sua sala de estar, você tá vendo essa piscina linda com essa cascata. Tá ouvindo o barulho da cascata? É ela, pois é. Com sauna, com área gourmet. Eles usaram esse porcelanato que remete ao aço cortém, que também é uma tendência hoje, muita gente está usando. E temos esse paisagismo lindo, que titi adora planta e eu fico apaixonada pelos paisagismos que a gente tem visto por aí. Mostra, Ju! Como eu falo tudo rápido, já falei da área de lazer, já falei da área do gourmet, já falei da sauna. E agora, então, vou deixar vocês só com as imagens dessa parte aqui de fora. E aqui, gente, segundo pavimento. A incidência de luz aqui não tá tão boa assim pra filmagem, mas vocês vão entender. A casa acabou de ficar pronta, então a gente só tem os pontos de luz, mas verdadeiramente luz dentro da casa a gente ainda não tem. Mas você tem esse espaço confortável aqui para você fazer uma sala, fazer um estarzinho, né? Um ambiente gostoso que antecede as outras quatro suítes. Eu sempre começo pelas suítes secundárias, né? Mas a gente já tá aqui com a principal e ela tá um desbunde. Então vou inverter no vídeo e vou mostrar pra vocês logo a suíte master. Vem, Jujuzinha? Entrando na suíte master. Gente, olha o tamanho desse closet. Você tem esse espaço todo aqui de closet, tá? O banheiro tá logo aqui. Mostra, Juju, o banheiro. E aí, pra cá vem a parte mesmo da cama, né? De tudo isso.
mas tem um espaço maravilhoso. E eu achei isso aqui uma bossa incrível, que é esse vidro. Então, assim, da sua hidro, você tem a visão aqui do quarto e vice-versa. E depois você coloca uma persiana, uma cortina aqui, para a hora que você quiser privacidade, só fechar. E contamos com uma varanda gostosa dessa suíte que dá para frente da casa. E se vocês perceberam, ali você tem um espaço aqui que dá para você fazer um paisagismo maravilhoso. E um paisagismo que você pode colocar determinados tipos de planta que gerem privacidade para a suíte. Agora vamos para as próximas suítes. Eu já inverti, mas é porque ela estava logo na entrada e é uma suítaça. Bora para a próxima. Vai, Ju. Aqui à minha esquerda a gente tem uma outra suíte. Ju, vai passar rapidinho, tá? Para o vídeo não ficar chato, ser rápido. Mais uma suíte. Terceira suíte. Terceira não, quarta, né? Porque a gente tem que considerar lá de baixo. Então essa seria... Quarta suíte. Ju de costas. Essa suíte também tem um espaço bom ali pra closet e tem uma sacada nela que dá pra área de lazer da casa. Mostra, Juju. Roda a suíte. E aqui temos a quinta suíte. Espaço de closet também, logo aqui à minha esquerda, com a entrada do banheiro logo ali. O espaço da cama e você acessa essa varanda grandona que a gente tem aqui no segundo pavimento. Vai, Ju, para a varanda, por favor. Tá vendo que espaço bom de varanda? E você tem a mesma coisa ali, ó. Você tem um espaço ali, ó, pra você fazer um paisagismo. Porque eu não posso mostrar a casa do vizinho, porque ele fez um que tá lindo. Ele utilizou esse espaço, colocou umas plantas assim, tá um escândalo. Ou seja, você tem mais um espaço mais intimista pra você, né, colocar um ombrelonezinho, né, fazer um espaço de leitura, dar um espaço bacana aqui fora. E agora vamos para o terceiro pavimento. E aí, gente, terceiro pavimento, temos um banheiro completo aqui e tem esse espaço todo aqui para você criar aquilo que você quiser. Brinquedoteca, sala de cinema, um lounge para receber os amigos, porque você também tem esse terração aqui. Pena que no vídeo não traz essa proximidade que eu precisaria, que é a proximidade que eu tenho aqui para vocês terem noção da vista que a gente tem nesse entorno aqui. Você consegue ver ali uma ponta da lagoa e você tem esse cinturão verde aqui, dessas montanhas lindas de Rio de Janeiro, né? E que daqui de cima você consegue pegar tudo isso. Pode ser que futuramente você trazendo um arquiteto, sei lá, ele bole algum tipo de fechamento aqui e seja mais um espaço que você, né, pode integrar com essa sala aqui de cima. Enfim, ideias não faltam, criatividade também não. O que eu preciso? Liga pra gente, agenda uma visita e vem conhecer essa casa. Vou me despedir de vocês naquele lazer lindo, aquela piscina gostosíssima, nesse sol de Rio de Janeiro. E é isso, quero super agradecer você que ficou até agora com a gente, pedir aquelas coisas todas de novo, se inscreve no canal, deixa seu like, comenta com os amigos e vou deixar vocês com essa vista dessa piscina gostosa e esse sol de Rio de Janeiro. Ah! Liga pra gente, agenda uma visita. Entra aqui, ó, aqui embaixo, aqui em cima, sei lá, em algum lugar desta tela, tem o nosso telefone. Manda uma mensagem pra gente e vem ver, vem comprar imóvel com a gente, porque a gente tem um mercado inteiro pra te oferecer. Muito obrigada! Vambora pro próximo!